essa é a minha rima. Eu e o Miguelzinho vai inventar assim do nada. Eu gostei desse toque, então vamos ver se a gente cria uma rima, né, Miguelzinho? Hoje eu tô por baixo, não tô por cima, mas eu creio que essa minha rima vai me fazer criar alguma coisa que me faça acreditar no que eu posso ser mais tarde. No que eu posso ser mais tarde. Saudade dos meus amigos que se foram, daqueles que ficou não vejo mais, do grande amor que ficou pra trás, agora não tenho mais. Eu vou em busca dos meus sonhos até conquistar aquilo que eu sempre quis. Vou acreditando em ser feliz, criando minha rima assim. O beijo que eu não dei, quero te dar. Eu sei que um dia vou te encontrar. Eu sei que um dia vou te encontrar, seja aqui ou em qualquer lugar. Pode ser em Marte ou em Júpiter. Eu sei que não é impossível, não é, mas pode ser aqui, meu bem. Mas pode ser aqui também. Mas pode ser aqui, meu bem. Mas pode ser aqui também. Vou levando minha vida como os gays. A simplicidade é ser feliz. O momento de ser agora, tipo, como é que tá o mundo lá fora, com essas doenças aparecendo, coronavírus, muita gente está morrendo. O que eu posso fazer é só rezar e orar, pedir a Deus que ajude a essas famílias que perderam alguém que ama. Eu vou pedir a Deus pelos seus. Vou pedir a Deus pra confortar aquele que perdeu alguém que pôde amar, que pôde amar, que não está aí, não estará aí. Vou pedir a Deus, pedir a Deus confortar essa família, essa família.